Fala galerinha, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Sejam bem-vindos ao nosso canal Humano e Gente. Hoje eu vou ajudar vocês nas resoluções das questões de humanas do Enem. Bom, galerinha, a gente está corrigindo o Enem de 2014, né? Caderno azul, primeira aplicação. E agora a gente vai para a questão 20. A questão 20 é bem interessante, né? É do texto Muralha Verde, né? Da Folha de São Paulo. E o texto traz o seguinte, olha só. Antes de o sol começar a esquentar as terras da faixa ao sul do Saara, conhecida como Sahel, duas dezenas de mulheres da aldeia Wayandou, no norte do Senegal, regam a horta cujas frutas e verduras alimentam a população local. Um pequeno terreno que, visto do céu, forma uma mancha verde, um dos primeiros pedaços da Grande Muralha Verde. Barreira vegetal que se estenderá por 7 mil quilômetros do Senegal ao de Djibouti e é parte de um plano conjunto de 20 países africanos. Aí a pergunta vem trazendo o seguinte, né? O projeto ambiental descrito proporciona a seguinte consequência regional imediata. Qual seria, no caso aí, a consequência regional imediata? A. Facilita as trocas comerciais. B. Soluciona os conflitos fundiários. C. Restringe a diversidade biológica. D. Fomenta a atividade do pastoreio ou evita a expansão da desertificação. Pause o vídeo aí e tentem fazer vocês também. Vamos ver se vocês vão acertar. Bom, galerinha, pausaram o vídeo aí. Se vocês marcaram a letra E, vocês acertaram. Por quê? Na verdade, essa é uma questão de humanos, né? De geografia também. Tem um pouco aí de geoambiental, né? No caso aqui, a questão descreve, né? Antes do sol começar a esquentar as terras da faixa do sul do Saara, que no caso o deserto, né? A questão trata algo muito importante, né? Sobre em relação a essas dezenas, olha só, duas dezenas de mulheres da aldeia aí do Wayandou, no caso aí no Senegal, elas regam a horta cujas frutas e verduras alimentam a população local. Então, só pelo fato delas regarem, cultivarem aí, nessas frutas, aqui no caso que é um pequeno terreno visto do céu, que forma uma mancha verde, né? No caso aqui, um pedaço da Grande Muralha Verde, que seria essa barreira vegetal aí, que vai sustentar aí, que vai se estender aí, no caso aí, no Senegal. O que acontece? Esse projeto aí que está descrito, esse projeto ambiental, qual que é a consequência dele imediata? No caso, se vocês marcaram a letra E, vocês acertaram. Porque é evitar a expansão da desertificação. O próprio texto traz isso pra gente, né? Em relação a essas duas dezenas de mulheres cultivarem, regarem essa horta, né? Então, isso aí vai impedir, no caso, a consequência, ela vai evitar a expansão da desertificação. Porque a gente sabe, no caso aí no Saara, né? É uma região típica de desertificação. Então, esse ato dessas mulheres, né? Regarem, cultivarem aí, né, verduras, né, essas frutas, vai impedir que aconteça, né, neste local, nessa muralha verde aí, como o próprio texto descreve, um dos primeiros pedaços da Grande Muralha Verde, vai impedir aí que ocorra essa desertificação, vai evitar essa expansão da desertificação, só pelo simples fato, né, simples não, né, só pelo fato, né, delas cultivarem aí, né, regarem, né, esse pedaço aí de muralha verde, né, cultivarem, vai impedir que isso ocorra, né, que não ocorra a expansão da desertificação neste pedaço que está sendo cultivado, né, é uma questão importante, né, para não haver aí essa questão da desertificação. Por que que não são as outras, né? O próprio texto já descreve isso pra gente. Facilitar as trocas comerciais? Tá, poderia ser, mas o texto, ele não fala, ele não relata isso. Ele relata a questão ambiental. Ele já deduz pra gente a imagem do ambiente, né? Já retrata a questão do ambiente aí, em relação a isso, né? Em relação ao Senegal, né? Ser um local quente, propício à desertificação, né? Ele já retrata aí o ato dessas mulheres aí, dessa aldeia do Lindon, né, no caso aqui, ele já retrata a maneira que elas cultivam aí
essa muralha verde. Então, ele descreve isso para a gente, né? Então, não é somente sobre facilitar trocas comerciais, né? É, B, soluciona os conflitos fundiários. O texto também não retrata sobre isso, né? Ele descreve para a gente o ato de cultivar essa muralha verde, né? A atitude dessas mulheres. É restringir a diversidade biológica? Não, né? É restringir, na verdade, está cultivando. Então, não seria restringir a diversidade biológica, né? A atitude delas foi o contrário, né? É expandir aí a atividade, a diversidade biológica em relação a isso, né? Fomenta a atividade de pastoreio, fica aquela questão assim, né? Não especificamente de pastoreio, né? Mas uma questão aí ambiental mesmo, em relação de cultivar essa muralha verde, né? Que o texto mesmo descreve para a gente. Então, no caso, especificamente as características da região, né? Se vocês forem analisar, como o texto descreve, né? No Saara mesmo, essa aldeia aí, no norte do Senegal. Ele, na verdade, é exatamente sobre a desertificação que o texto quer trazer para a gente, né? Em relação às características do local, né? Aí você já pode deduzir o clima da região, né? As características desse ambiente, né? Que seria propício à desertificação. Por isso que trata muito a questão de desertificação está muito pontuada aí, né? Está muito específica, né? Como se diz, ela está bem característica ao texto, né? É o destaque do texto, digamos assim, desse trechinho aí, desse texto, em relação aí à muralha verde. Então, é por isso que já se encaminha, já deduz, só pelo simples fato de você assinar a Sara, né? A característica da região que o texto vem descrevendo. Em relação à muralha verde, né, esse cultivo dessas mulheres aí, né, em relação a essa muralha verde, essa proteção aí, é exatamente essa, sobre evitar a expansão da desertificação, porque você já assimila a característica do local e a atividade que elas fazem em relação a isso, né, a maneira que elas estão cultivando aí a muralha verde, como o texto descreve, essa barreira vegetal que se estende aí no Senegal. Então, é exatamente esse ponto, você ligar a questão do Saara, né, a questão aí de deserto, de desertificação, e a atividade que essas mulheres, que a própria questão cita para a gente, né, em relação à muralha verde. Então, é exatamente isso, evitar, desculpa, gente, evitar a expansão da desertificação, beleza? Então, no caso aí, o texto, a própria questão já se direciona, essa atitude em evitar aí a questão da desertificação, que já é propícia ao próprio clima, à própria região, a característica é essa região, né? Em relação aí o que o texto descreve, o ambiente aí que o texto está descrevendo, beleza? Então, é importante você assimilar essa situação, né? A descrição, a característica do local que o texto já descreve para a gente. E a atitude, né, no caso aí que ele cita, a atitude dessas mulheres em cultivar essa região aí da Muralha Verde. Então, seria importante você já assimilar aí, né, todo esse contexto em relação à desertificação, ao local, à descrição do local e essa atividade aí dessas mulheres, né, que é em relação aí a evitar mais ainda, né, a expansão dessa desertificação através do cultivo, de regar. A própria questão trata pra gente, né, regam a horta cujas frutas e verduras alimentam a população, né? No caso aqui, mancha verde, muralha, grande muralha verde, né? Então, seria importante você já assimilar isso, beleza? Então, por isso que a letra é, né? Então, espero que vocês tenham conseguido aí fazer essa questão, né? Devido a essas próprias descrições aí, características que o texto já vai te encaminhando aí, né? Em relação ao ambiente, né, o espaço geográfico, as atitudes aí que ele vai descrevendo, né, em relação às mulheres, ao cultivo aí, tá bom? Espero ter ajudado vocês, espero que vocês também tenham acertado, né? Vejo vocês nas próximas questões aí de humanas.
Essa questão especificamente foi de geografia, uma questão geoambiental, mas é bem interessante aí, né? Trata um pouquinho do Saara, né? Essa região aí, para a gente, né? Ampliar o conhecimento, tá bom? Vejo vocês aí nas próximas questões, espero ter ajudado vocês aí. Não se esqueçam de se inscrever, de compartilhar, que vai estar ajudando bastante no conhecimento. E divulguem conhecimento também para as outras pessoas que estão estudando aí para o Enem, né? E vejo vocês aí nas próximas questões de humanos, tá bom? Espero ter ajudado e até a próxima!